Fala, meus amigos aqui da Band News. Estamos aqui ainda no Estádio Olímpico e agora com um quadro diferente, de torcedor para torcedor. Convidamos alguns amigos vilanovenses para representar a torcida colorada e passaram também a expectativa do pós-jogo. Vila Nova e Goiatuba, Vila Nova vence 2-0. E como que a torcida estava antes do jogo? Como que a torcida reagiu após o jogo? Agora, com de torcedor para torcedor. Vai aí, Luiz! Boa noite, galera da Band News, do Bancada Colorada. Estamos aqui na porta do Olímpico, pré-estreia do Goianão. Estamos aqui, qual que é o seu nome? João Gabriel. Com o João Gabriel. E aí, João Gabriel, qual que é a expectativa para hoje e para a temporada? Vitória do Tigrão, né? Começar bem o ano com a vitória já. Torcer pro trabalho do Igor dar uma melhorada, né? Porque ainda tem uns erros aí, mas vamos firme. Confiando no Tigrão hoje, 3-0 pra nós hoje. Quem faz os gols? Só pra ver se vai acertar. Dois do Fernandão e um do Naninho, pra deslanchar. Fechou, vamos fazer. Público? Público hoje é uns 7 mil e 5 mil. Fechou, obrigadão, hein? É bom nóis. Jogo pra nós. Estamos aqui com o Matheus agora, hein, Matheusão? Bom? Tranquilo? Bom demais, muito feliz. Qual é a sua expectativa? Cara, hoje a vitória do Tigrão, tava numa saudade desse time. Esse time acaba com nós, mas é dar uma saudade que eu não dou conta. Hoje a vitória do Tigrão, eu vou dormir feliz. Qual que é o seu palpite pro jogo hoje e com os autores do gol, pra ver se começa bem o ano? Cara, 2-0 hoje, um do Juan Cristian e um do Daninho. O Daninho já vai começar hoje metendo caixa. É isso. Quer dar um abraço aí pro Bancada, pra Band News? Um abraço pro Bancada, acompanha todos os programas desde o começo. Melhor programa do Vila Nova que tem o Bancada. Um abraço pra todos aí, hein? Tamo junto. É isso, valeu, Matheus. Bom jogo pra gente, hein? Bom, dá pra gente ver que antes do jogo tava todo mundo muito animado. E após o jogo, o Charles contou pra gente. Fala aí, pessoal da Band News, tudo bem? Aqui é o Charles do Bancada Colorada. Eu acompanhei aqui, né, no Estádio Olímpico, Vila Nova 2, Goiatuba 0, pela estreia do Goianão 2024. Foi uma bela festa, a gente teve no começo um show, né, do Thiago Brava, anunciando o show que vinha aí, que era a apresentação do Fernando, que foi no meio do show. Foi muito bacana, uma apresentação bem, muito bem feita, muito bem trabalhada. E quanto ao campo em si, o que a gente viu no campo, né, um início de temporada, um jogo um pouco mais truncado, né? As duas equipes se estudando ainda, o time do Vila Nova tentando um entrosamento com o restante da equipe, que foi toda praticamente montada, né? Nesse ano. Porque a gente, do ano passado, tinha o Denis Júnior, o Ralf e o Juan Cristian. E destaque da partida, na minha opinião, foi a entrada do Igor Bolt, que foi muito bem, o jogador foi muito bem na partida. O Apodi também deu uma intensidade muito bacana. Ficou devendo para mim, pelo menos nessa estreia, né, nesse nervosismo de estreia, os que saíram para a entrada, esses dois que mudaram o jogo, foi o Igor Bolt e o Juan Cristian. O Apodi, e saíram o Juan Cristian e o Alisson, que não renderam o que a gente esperava deles, né? Naninho estava bem também na partida, foi ok, não comprometeu. O sistema defensivo foi muito seguro, não deixou nenhuma bola mais perigosa chegar no Denis Júnior, que também é um belo goleiro e foi bem como sempre. E foi uma festa bonita, né? Gols do Vila Nova no primeiro e no segundo tempo. Foi uma festa muito bonita e a gente espera aí no Goianão repetir a dose nas demais partidas. Agora a gente pega o Anápolis e na próxima o clássico contra o Atlético, também no estádio do Vila. Então, fico aí, as minhas impressões da partida e até a próxima. Valeu! Este é o novo quadro da Band News com as feras do esporte, de torcedor para torcedor. Todo jogo você vai ter um amigo seu, torcedor, falando sobre o jogo do seu time.